Fala galerinha, beleza? Wild aqui na área com mais um vídeo aí pro canal. E então, tu finalmente escolheu qual facção, qual classe e qual raça tu quer para esse jogo aqui, para tu começar com o teu primeiro personagem. E aí, tu deu um enter pra entrar no mundo depois de escolher o teu nome e como que tu quer a tua cara. E aí, vai tocar a introdução da raça que tu escolheu. Reunited with his love, Tyrande Whisperwind. E aí, quando ela terminar, tu vai se encontrar no meio do mundo. Tu provavelmente já vai ver outras pessoas aí brincando ao teu redor e tu vai se perguntar: e agora? Tu vai pegar tua primeira missão e tu vai reparar que o jogo ele meio que te guia, tá? Ao longo do tempo, o WoW foi evoluindo para ficar um pouco mais amistoso para quem é novo. Tá, então quando tu fala com alguém que tem um indicador na cabeça, tu pega a missão, tu pode ver, ó, se tu apertar o M, que é o teu mapa, ele te dá a região aonde tá a missão que tu tem que fazer. E observa, ó, que os inimigos que tu tem que matar estão destacados, tá? Ó, se tu quiser que suma esse texto na cabeça, só tecla V no teu teclado, que deixa o mundo um pouco mais imersivo, tá? Então, se tu reparar, ó, esses inimigos que estão marcadinhos são os inimigos aqui que tu precisa para fazer a tua missão. Tá? Então, o jogo ele já vai meio que te guiando. A escolha da tua raça determina onde tu começa no mundo, tá? Os elfos noturnos então da Aliança começam aqui em cima, os Draenei começam aqui do lado. Os orcs começam nessa região aqui. Os Trolls é nesse conjunto de ilhas aqui do lado. Os Taurens é nessa região aqui no centro do mapa. Vindo agora aqui para o outro continente. Os mortos-vivos e os Undeads começam aqui em cima. Os anões e gnomos começam nessa região montanhosa aqui. Os humanos, é claro, começam aqui nas florestas. Os Blood Elves começam aqui em cima. Os Worgens começam aqui em cima. Os goblins começam numa ilha aqui, no meio do nada, e depois eles são direcionados para esse mapa aqui dos orcs e trolls. E os Pandaren começam numa ilha que fica flutuando no meio do nada, que é atacada, e depois aí vai depender se tu é da Horda, tu vai vir para esses lados, se tu é da Aliança, tu vai vir para esse, porque eles podem escolher a facção que vão se juntar depois da região inicial. Beleza, pessoal? Então, basicamente, a tua raça determina onde que tu começa o jogo. Cada raça tem a sua capital, tá? Que fica sempre próximo da zona onde tu vai iniciar. Então, por exemplo, aqui os elfos noturnos, ó, que tu começa aqui, a capital deles está aqui do lado, que é Darnassus. Vocês podem observar que o mapa ele está um pouco oculto, conforme tu explora, ele vai se abrindo para ti. Capital dos Draenei aqui é Ezzodar. Capital dos Taurens aqui é Thunderbluff. Capital dos Elfos Sangrentos, Silvermoon. Então, o que que é uma capital, né, pessoal? Uma cidade maior, tá? Vocês podem observar que conforme a gente avança, a gente vai tendo o mapa abrindo na nossa frente e a gente tem esses caras aqui que são pontos de voo. Todas as pequenas aldeias e cidades que a gente encontra no caminho costumam ter um ponto de voo. Dessa forma, tu vai upando, tu vai terminar as missões que tem aqui, elas vão te direcionar para essa região aqui mais adiante, e tu vai ir passando ponto de voo após ponto de voo. Então, isso aqui é basicamente um checkpoint no meio do teu caminho. Se tu precisar retornar para essa região depois, tu tem um ponto mais próximo sem precisar andar tudo de volta. Então, ó, por exemplo, aqui dentro dessa área inicial dos Elfos Noturnos, ó, a gente está chegando nesse primeiro lugarejo. Vocês veem que já é uma pequena cidade. Já tem alguém aqui brincando, ó, pessoal duelando. E tu pode ver que o ponto de voo está marcado ali em verde, tá? E aqui tu já vê aqui os grifos, que é o pessoal que te leva. Então tu vai falar com esse carinha aqui. Ó, e ele vai te dar a opção. A tua primeira capital, ela já fica marcada aqui como padrão, tá? Então a gente já vai ver isso.
Assim que eu comentar outra coisa com vocês que é básica, que é a questão, se tu apertar B, vai abrir a tua bag, tá? A tua mochila. Isso aqui é onde vão ir os itens que tu pega de inimigos que tu mata no mapa, de baús que tem espalhados pelo mapa. Tudo isso cai aqui. Tu vê que tu começa com uma mochila de 16 lugares e vai abrindo mais uma, duas, três, quatro, tá? Isso aqui tu pode comprar. Ou tu pode ir, tu vai, tem missões que vão te recompensar com essas bags. E toda vez que tu arrastar uma pra cá, tu aumenta a tua capacidade de armazenamento. O único item que tem aqui dentro é a Hearthstone, a tua pedra do regresso, tá? Aqui fica marcado quanto de ouro tu tem. A gente começa lá, obviamente, com zero. E aqui fica então a tua pedra do regresso. O que que é essa pedra aqui? Quando tu conjura ela até o fim, tu retorna pro teu último ponto salvo. Nesse caso é a nossa área inicial, ou toda a cidade que tu passa tem uma estalagem, tá? Que a gente chama de um ponto de descanso. Tu reconhece ela facilmente pela caixa de correio na frente. A caixa de correio é como tu pode mandar algum item, ó, para um amigo teu. Tu pode colocar itens aqui, tu pode mandar uma mensagem. Tem NPCs do jogo que vão te mandar mensagens por aqui também. E essa caixa de correio está sempre na frente da estalagem. Tu também pode pedir informações para um guarda, ó. A estalagem, The Inn, ó, vai marcar no teu mapa onde fica. Dentro dessa estalagem, pessoal, vai ter um cara, ó, que é o Innkeeper, ó. Tu vê que o cursor fica com a forma da tua pedrinha. Quando tu fala com esse cara, tu tem a opção de fazer essa estalagem à tua casa. A partir de agora, a tua pedra te traz de volta para cá. Então isso tu vai usando como um checkpoint. Conforme tu avança, tu deixa a tua pedra sempre para onde tu quer voltar na hora que tu for sair do jogo. Por quê? Porque dentro dessas regiões aqui onde tá esse carinha, o Innkeeper, tu fica no estado de descanso. Se tu desloga o jogo no meio do mapa, tu descansa pouco o teu personagem. Se tu desloga numa estalagem, tu descansa mais. Então a tua barra de experiência, ela fica de uma coloração azul. E tu ganha 100% a mais de experiência por matar inimigos no mapa. Então, sempre que tu for sair do jogo, sai numa estalagem. Tu sabe que tu tá numa estalagem porque tu clica em logout, sair do jogo, e tu desloga direto. Tá? Tu simplesmente clica e tu desloga. Quando tu não tá numa estalagem, ó, tu tá do lado de fora, tá no meio do mapa, quando tu clicar para sair do jogo, ele bota esse contador de 20 segundos. Então tu sabe que tu não está numa estalagem. Como vocês viram, tem essa galerinha que está duelando e tal. E tem, é claro, o fator PVP do jogo, né? No início, a gente não vai encontrar muitos jogadores da facção oposta, porque os mapas iniciais são locais mais distantes e normalmente quem está fazendo PVP não vem para essas áreas. Mas conforme tu sai da área da tua capital, tu já está suscetível a encontrar jogadores da facção oposta que tu vai poder atacar e ser atacado por eles. Vocês viram que eu peguei o voo aqui para nossa capital para mostrar para vocês como é que é? Nesse caso aqui, como é dentro da região inicial do jogo, não tem custo, tá? Mas os próximos vai ter. Vai ter um pequeno custo que não é caro, mas tu precisa ir completando missões, matando inimigos para ir ganhando ouro e poder pagar, né? É claro, por essas transportes para cá e para lá, né? Aqui dentro da tua capital, cada uma é de uma maneira, né? Cada raça tem a sua capital e funciona de um jeito, mas aqui dentro tu vai ter diversas regiões de apoio para ti. Tu fala com o guarda, ó, ele te mostra tudo o que tu precisa saber, todos os pontos de interesse, tá? Ó, então, aonde fica o teu banco? Aonde fica a tua casa de leilões? Aonde fica a estalagem que eu comentei, a caixa de correio, Stable Master é quem te vende montarias, Battle Master é para tu entrar nas regiões específicas de PVP, o treinador da tua classe, que é quem te ensina aí novas habilidades, os treinadores de profissão e por aí vai. Tá, pessoal? Eu vou entrar mais no mérito desses detalhes aí no próximo vídeo, tá? Conforme tu vai upando, tu vai sendo levado para as próximas regiões. O WoW hoje ele tá condicionado de uma maneira que o próprio jogo te leva para os próximos locais, tá?
Mas cada capital tem um letreiro, como esse aqui, tá? Heroes Call Board. Vê que ele fica disponível no nível 10, que é basicamente o nível que tu sai da tua região inicial. E a partir daqui, tu vai clicar nele e ele vai ter missões para te mandar para diversos lugares do mundo. O WoW hoje, ele tem a região adaptável ao teu nível. Então, onde quer que tu vá, os inimigos são escalonados pro nível que tu se encontra, tá? Então, tu pode basicamente escolher qualquer lugar do mundo para upar. É claro que se é teu primeiro personagem, é mais fácil tu escolhendo a sequência de mapas. Tu sai daqui, tu é direcionado para cá, daqui tu vem aqui para baixo, segue para cá e vai seguindo uma sequência mais próxima. Mas nada te impede de tu, por exemplo, daqui tu pegar um barco para o outro continente e vir upar com um amigo teu que esteja fazendo as missões dele para cá. Então, a tua própria sequência de níveis vai te dando o caminho. Tá, tu vai ser direcionado para um mapa, tu vai fazer as missões desse mapa. Quando tu conclui ele, não vai mais ter missão para fazer. Tu vai retornar aqui para tua capital inicial e vai pegar a próxima missão que está aqui. Ou muitos mapas que têm uma sequência já vão te dar missões para tu ir para um próximo mapa. E aí tu segue. Então, se tu não tiver missão para ir para mais nenhum mapa, lembre-se que tu tem esse cara aqui que vai te direcionar pro local específico onde tu pode estar escolhendo pro upar, tá? Tu vai pegando, se tu apertar o C, vai abrir aqui a tua taxa de armaduras, tá? Conforme tu upa, tu vai pegando armaduras para preencher aqui, para tu ficar mais resistente, mais forte. Sendo que isso aqui, galera, assim que tu pegar uma armadura melhor, tu troca e vende a antiga. Nada disso aqui tu usa no nível final. A partir do 120, onde tu começa a realmente se preocupar e equipar teu personagem. Até lá, tu simplesmente troca e coloca uma melhor em cima. Tu pode também desencantar isso por materiais com uma profissão que eu vou comentar no próximo vídeo, tá? Que daí também te traz um retorno monetário um pouco melhor. Conforme tu upa também, a tua tecla N se tornará ativa e vai trazer as tuas especializações. Isso vem lá no nível 10. E também nesse nível vai te habilitar a tecla I, que é para tu poder escolher masmorras para fazer. Então, só entrando num personagem meu aqui que está em nível final para mostrar para vocês, ó. Ao apertar a tecla C, aparece aqui a minha armadura e a gente vai ter todos esses atributos aqui para escolher, tá? Esses atributos aqui são bonificados pela tua armadura. Ó, tu pode ver que ela dá bônus para os atributos aqui. Esse cara aqui tem os que são melhores e piores para ti na tua especialização. Mas isso é uma coisa que tu só se preocupa quando chega no 120. Até lá, tu só pega a armadura de item level mais alta que tu for encontrando no teu caminho e descarta o resto, tá? E aí, apertando na letra I, a partir do nível 10, vai te abrir aqui o localizador, aonde tu pode escolher aqui a opção random, né? Que vai te buscar aí uma masmorra, que é um local para um grupo fechado. Quando tu dá aqui buscar grupo, ele vai te colocar nesse localizador. Eventualmente, ó, tem um tempo de espera, mas ele vai te achar uma masmorra para tu fazer. Tu escolhe o teu papel aqui, tá? Se tu não entende de tancar ou curar, escolhe sempre o DPS, sempre para bater, tá? Que é mais simples para tu ir pegando jeito no começo. Ó, aí vai aparecer isso aqui para ti. Quando tu clicar em entrar, tu vai ser direcionado à masmorra. Assim que ela terminar, tu clica com o botão direito no teu retrato e seleciona sair da masmorra. Tu volta exatamente ao ponto onde tu tava no meio do mapa upando, tá? Então isso aqui é mais um apoio enquanto tu upa. Se tu não quiser, tu nem faz, para não te complicar. Mas sempre vão ter missões que vão aparecer que vão te pedir para ir numa determinada masmorra. Então é bacana você já saberem que isso existe. Eu vou comentar mais disso em vídeos futuros, tá, pessoal? Porque isso é mais relevante no 120 em diante, como eu comentei. A tua escolha lá de raça que tu pega só vai determinar também aonde tu começa no mapa, tu vai seguindo de um mapa ao outro. Aí, galera, até o nível 60 é o nível do Vanilla, do WoW clássico, tá? Que são nesses mapas de Kalimdor e Eastern Kingdom. Do 60 ao 70, a gente vai para Terra-lém, Outland, que é essa região aqui. Tu vai ter uma missão para vir para cá. Tá? O acesso é através do Portal Negro, que fica nessa região aqui desse mapa. Blasted Lands aqui embaixo, tá? É esse portal aqui.
e também tem portal para eles nas duas capitais principais das facções. Eu comentei com vocês que cada raça tem a sua capital, porém, Orgrimmar é a capital principal para a Horda, e Stormwind, que é Vento Bravo, é a capital principal para a Aliança. Então aqui é, digamos, o conglomerado principal, tá? Para tua facção, seja tu Horda ou Aliança. Dentro dessas capitais principais tem uma sala de portais que também te leva para esses outros locais, tá? Do nível 70 ao 80 é a região da expansão Wrath of the Lich King, que é aqui em cima, que é Northrend, tá? A Horda chega aqui a partir de Orgrimmar via Zeppelin, e a Aliança chega aqui a partir de Vento Bravo, Stormwind, de barco. Tá? Então sempre peguem as missões naquele painel que eu mostrei, que vai mostrar certinho para vocês como chegar nesses continentes novos, tá? Do nível 80 ao 85 é a expansão do Cataclismo, que liberou novas regiões nos mapas. Exemplo, Hyjal, que não tinha. Exemplo aqui, Vasgir, que não tinha. Deep Home aqui, que não tinha. Tá, então mesma coisa. Lá no painel vai te indicar como chegar nesses mapas. Do nível 90, o nível da região de Mists of Pandaria. Então é esse mapa aqui de Pandaria. Tu chega aqui de novo a partir das tuas capitais principais da tua facção, tá? Tu vem pra cá e upa o quanto tu precisar. Depois do 100, até o nível 100, a expansão é Warlords of Draenor. Então esse portalzinho aqui, ele é transformado, ele fica de coloração avermelhada, e aí tu vai poder acessar aqui Draenor. Aliança acessa por esse mapa de baixo, Horda acessa por esse mapa de cima, e aqui tu segue fazendo a sequência. Depois, para o nível 100 a 110, é a expansão da Legion, que é o mapa de Broken Isles. É esses mapas aqui, mesma forma de acessar, via Orgrimmar e Stormwind, Vento Bravo, tá? E por fim, nível 110 em diante, até o 120, habilita Zandalar para a Horda e Kul'Tiras para a Aliança. Mesma forma de chegar nesses mapas aqui através das suas capitais principais, tá? Então essa é a sequência que tu vai ir fazendo até tu chegar no nível máximo, tá? Como as regiões se adequam ao teu nível, o único ponto de corte é o nível máximo da expansão que eu comentei. Por exemplo, vejo que eu estou no 120, ó, mas esses mapas aqui, que são do WoW clássico, só vão até o 60. Tá? Então tu não vai conseguir passar do 60 nas regiões do Vanilla. Então tu vai ser obrigado a ir para as regiões da próxima expansão, ó, que no caso aqui vão até 80. Então se tu quiser ir até 80 aqui mesmo, tu pode. Se tu quiser ir até o 70 e depois ir fazer a região aqui de Northúmbria, tu pode, ó, que também vai até o 80. Então tu é bem livre para escolher aonde que tu quer ir upar, até tu chegar então na expansão corrente. Beleza? Isso era basicamente o que eu tinha para mostrar para vocês nesse início aqui, tá? Para vocês irem digerindo as coisas. Primeiro personagem, eu sempre falo isso em todos os meus jogos, todos os meus guias de level up. Curte a experiência, tá? Não se preocupa, como eu comentei, a armadura se torna relevante no nível máximo. Atributos aqui se tornam relevantes no nível máximo. Talentos que tu vai poder escolher se tornam relevantes no nível máximo. O que tu quer pegar aqui, escolhe o que tu acha mais bacana para tu ir testando, tá? E o que eu comentei da especialização, tu sempre vai querer upar com uma especialização que é de causar dano, de DPS. Então escolhe a que tu achar mais divertida e vai upando. Quando tu chegar no nível máximo, tu vai poder ver qual que tu realmente quer brincar e ir atrás da armadura específica para esse cara aqui, tá? Mesma coisa vale para o slot da arma. Às vezes o pessoal se pergunta: ah, Wild, eu uso uma espada, eu uso um martelo, eu uso um cajado, o que que eu uso? Até tu tá no nível máximo, usa o que tu conseguir colocar aqui pra ti, tá? Que tenha maior nível possível. Simples assim. Não vai fazer diferença até tu chegar no nível máximo da expansão. Beleza, pessoal? Dúvidas que possam ter ficado, deixa embaixo nos comentários. Se inscreve no canal se tu ainda não tá inscrito. Deixa teu gostei, isso ajuda a gente demais a crescer com o canal. Quiser dar aquela força adicional,
Segue nós no Instagram, no Facebook, vira membro do canal e dá um apoio lá no Padrim se tu puder. Isso ajuda a gente demais. E não se esqueça, precisou de PC, peças ou acessórios para o teu computador gamer, é com a Solid State Info, a loja oficial aqui do canal. Links na descrição. Valeu, galerinha. Um abraço.